E não é que veio parar na oficina aqui um carro, rapaz? Sabe qual é o problema? Combustível adulterado. É pra acabar. Bom, e como identificar um combustível adulterado? Antes de entrar no carro é muito difícil, né? Mas na hora que ele entra pro tanque e começa a ser queimado, o que você vai ter logo de cara é a luz da injeção acendendo. Esse é o indício número um de que provavelmente aquele combustível está adulterado, seja etanol ou gasolina, tudo bem? Outra coisa é que quando você estiver andando com o carro, um combustível adulterado, ele muda muito o consumo do carro. E adivinha? Nunca é para melhor. É sempre para pior. Fala assim, caramba, meu carro está consumindo muito. Gasolina adulterada. Alguma fumaça saindo pelo escapamento. Cheiro também é um indicativo de combustível adulterado. E às vezes, quando você, por exemplo, está a 40 km por hora, joga uma quarta, ou seja, você colocou muita carga no motor, e vem um tec, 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 dentro. Você vê que vem, ué, mas de onde vem essa batidinha metálica? Relaxa, essa batidinha metálica só é ocorrendo o que a gente chama de uma pré-detonação dentro da câmera. Isso pode furar a cabeça do pistão. Como é que isso se dá? Então, um combustível de baixa qualidade, em vez de ele suportar a pressão do pistão até chegar ao ponto morto superior e a vela soltar uma centelha, antes de chegar aqui, nesse movimento, ele já houve a queima. Então, quando ele chega aqui em cima já queimado e a vela solta a centelha no ponto dela, ela acaba pegando a cabeça do pistão, soltando aquela centelha na cabeça do pistão. É isso que você está ouvindo no tec, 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 né? Quando você coloca carga, quando você coloca uma quarta marcha em baixa rotação e tenta acelerar. Isso é indício de combustível adulterado. E aí, a recomendação é nunca mais colocar combustível naquele posto, reclamar, tentar substituir, entrar nos órgãos, né, de competência aí de combustíveis para, de repente, denunciar aquele posto, tudo tal. E repito, isso acontece tanto com etanol como com gasolina. O que ocorre é que, geralmente, né, você consegue resolver isso rápido trocando o tanque. Em alguns casos, se você insiste, o carro vem para cá, ó, parar na oficina. Aí não bastasse você ter tido prejuízo de colocar um combustível adulterado, ainda você vai gastar uma grana aqui com oficina. Como eu costumo dizer, o Brasil não é para amadores, é para acabar.